Olha, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês aqui, né? Que nem eu conhecia. E aqui está: isso daqui, galera, é pé de ervilha. Para quem nunca viu, né? Só vê na latinha do mercado. É isso aqui: tem um monte, uma infinidade aqui. Meu sogro plantou de ervilha. Esse dia ele colheu algumas. E as vages dela é parecida com, com a de soja. Para quem conhece soja, entendeu? Então, isso aqui é ervilha. Nem eu conhecia, entendeu? Ervilha eu só vi aquelas, aquelas do mercado. E aqui são os, as mandioca. Nossa, essas mandioca é uma delícia. Mandioca muito boa. Mandioca do, do sogro Mandioca do sogro é molinha Muito boa, viu? Gostosa Olha Que coisa mais linda plantação de mandioca Chique, né? É isso aí Um abraço